Ao meu lado já está ele, Eliezer Rodrigues. Boa tarde para você. Olha o coronavírus. Aqui não. Vou ver. Tudo bem, Eliezer? Boa tarde. Só o que tem assunto para a gente hoje. Vamos começar. Qual foi o assunto que mais repercutiu na manhã de hoje na Câmara Municipal de Vereadores de Teresina? Olha, o anúncio oficial do candidato do prefeito Firmino Filho à sua sucessão só deve acontecer no dia 17. Essa foi a data que o prefeito marcou. Mas há uma alta probabilidade de que esse nome seja Kleber Montezuma. É o nome que circula nos bastidores da política. Nenhum político ligado ao prefeito Firmino Filho, que faz parte da sua gestão ou simplesmente aliado, afirmou com todas as letras que Kleber Montezuma é o candidato. Mas, analisando toda a peneira feita até agora, o nome se afunila para o do secretário municipal de educação. E isso já tem uma repercussão antecipada. No lado da situação, no lado da oposição, vamos conferir os efeitos desta possibilidade na Câmara Municipal agora na reportagem. Lista de nomes à disposição do prefeito Firmino Filho para a sucessão afunilada. Kleber Montezuma, secretário de Educação, passa a ser o mais cotado. O anúncio oficial está marcado para o próximo dia 17, mas no meio político a repercussão do nome já foi antecipada. Não houve ainda anúncio de escolha pelo prefeito Firmino Filho. Isso deve acontecer entre o dia 15 e 17. Apenas o que a imprensa, a mídia e boa parte da classe política percebeu e está divulgando é uma certa tendência, tá, com relação ao nome a ser escolhido, do professor Kleber Montezuma. Seria um nome preparado para a missão? Olha, o que a gente percebe é que o nome do professor Kleber Montezuma é um nome que tem uma identificação muito grande com a gestão da prefeitura. E ele representa a gestão da educação, que é o que tem de melhor na prefeitura de Teresina. Então, isso aí, daí surgiu esse nome através de pesquisas qualitativas do professor Kleber Montezuma. Mas, definitivamente, o nome deve ser anunciado pelo prefeito Firmino Filho, após ainda receber outra rodada de pesquisa, lá pelo dia 17, como mesmo afirmou. Até a oposição ao prefeito se manifestou a respeito da escolha por Kleber Montezuma. Eu tenho dito sempre que o PT procura aliado. Não nos cabe aqui estar indicando o adversário. Qualquer um que vá disputar a prefeitura vai ter que responder pelos atos que ele está se propondo. Aí vai ter muita explicação da prefeitura. Não nos cabe aqui entrar na estratégia. Diferentemente do Firmino, que está meio desnorteado e está assim meio que desequilibrado, porque exatamente não tem um nome à altura do desafio, até porque Teresina, ela é a real. Ela também tem história do passado, não é daqui para frente. Já tem até um ditado, né? É o Firmino enterra e o Kleber exuma. Então, assim, vai ter que dar muita explicação para o povo de Teresina, mas não cabe a nós do PT. A nós do PT cabe construirmos um programa de governo que discuta o problema lá com a população, que construa um programa de governo para dar resposta aos desafios que Teresina precisa de ter as respostas, e cabe a nós discutir com o grande julgador e juiz do processo, que é o povo, que atualmente, como o prefeito Firmino está desequilibrado, eu vou até orientar o prefeito Firmino a tomar muita camomila, vacideira, para ele ir se acalmando, porque o negócio não está bom para ele, não. Em visita ao Parlamento teresinense, o presidente da Fundação Municipal de Saúde confessou a possibilidade de se afastar do primeiro escalão da prefeitura. Charles da Silveira acabou ainda com as especulações que envolviam seu nome para o pleito majoritário. Em nome do consenso, professor Kleber Montezuma? Não, eu não sei quem é o candidato, porque o prefeito não me disse. Eu sei que eu não serei. Apenas isso. Quais seriam as outras opções? Não, as opções que já estão colocadas publicamente. E qualquer uma delas nós vamos acompanhar. Eu, enquanto cidadão, enquanto membro do partido, enquanto integrante do grupo, eu vou participar da campanha. A linha de frente é o prefeito Firmino Filho, né? Deve ser o secretário de governo, Fernando Said, que coordena toda a política do município, eles que vão conduzir. E nós estaremos juntos acompanhando e trabalhando.
Quer dizer que Firmino enterra e Kleber resuma? Que história é essa? É, né? uma comparação bem humorada aí da parte do vereador Edilberto Borges, do Dudu, que é o líder da bancada de oposição na Câmara Municipal de Teresina. Sempre ao se referir à gestão da capital, ele faz algum trocadilho, alguma comparação com esse sentido. Mas, claro, em tom de crítica, em tom de desafio em relação a... o que ele tem de expectativa do nome que pode ser oficialmente apresentado pelo prefeito Firmino Filho. Muitas especulações, mas até o exato momento nada confirmado. Eliezer, também hoje na Câmara Municipal de Vereadores você fez um material sobre essa questão da mudança de parlamentares com mandato de partido. Fala um pouquinho pra gente sobre isso. Olha, Lívio, tem de tudo. À medida que os cabeças de chapa são apresentados, são definidos, os vereadores que têm uma expectativa em associar a sua imagem a determinada liderança majoritária, eles também começam a assumir novos rumos. E aí a diversidade nas definições é muito grande. Tem vereador que vai para partido que parece que estava sendo esvaziado. Tem vereador sendo assediado para permanecer no próprio partido, querendo sair e o partido não quer que ele saia. E tem vereador mudando de partido, mesmo insatisfeito. Vou para o partido A, mesmo não estando totalmente bem contemplado, mas eu vou porque é o jeito ir. É mais ou menos isso que está acontecendo. Vamos ver alguns exemplos na reportagem. O primeiro passo aí do PROS nesse ano, nessa eleição, a gente uniu o diretório estadual com o diretório municipal e inauguramos uma sede aqui no Ilhotas, para dar início aos trabalhos. Né? Qual deve ser a tendência do partido nas eleições 2020 aqui em Teresina? Bom, a tendência é lançar a candidatura a prefeito, né? A gente está posto aí o nome como pré-candidato nessa caminhada, nessa jornada. E a gente está com uma chapa de algo em torno de hoje 20 candidatos a vereador nesse processo e esperamos eleger um ou dois vereadores. Então, Fábio, no caso, o convite feito pelo PP não será considerado para esse ano? Olha, a gente, na verdade, ainda está considerando, né? A gente não descartou e não tem só o convite do PP, né? Tem uma outra conjuntura que a gente está mantendo em discrição, mas pode haver algumas mudanças assim, no período, mas o foco principal é o PROS. O que pode pesar para um aceito com progressistas? Olha, o fato de 2022, né? A situação de 2022. Eu acho que está tendo uma união de forças para mudar o cenário político do Estado, para fazer uma alteração de retirar realmente o PT do comando do governo. E isso é algo que foi a missão da gente em 2018, a gente fez essa missão sozinho, muito difícil. E hoje um exército maior chamou para uma composição para que a gente consiga fazer isso em 2022. Então isso tem um peso muito maior do que, na verdade, a eleição de 2020. Né? A gente entende que essa renovação é necessária. Você sabe que foi uma campanha que nós fizemos com muita dificuldade, sem estrutura partidária, com os candidatos cada um agindo por si. Não foi só a gente que estava na ponta de lança como candidato a governador, mas todos que saíram candidato a deputado estadual, deputado federal e a senador. Então essa conjuntura de 2022 é que está pesando. Então você acredita, você aposta no rompimento entre o senador Ciro Nogueira e o governador Elton Dias? Eu acho que isso tem tudo para acontecer, né? Por quê? Porque é uma questão pessoal entre eles? Acho que não. Né? E aí a gente precisa ter maturidade para entender que política está fora dessa esfera de relações pessoais. É porque cada cidade do interior já está havendo um conflito entre o PT e o Progressistas, né? A gente vê isso em Campo Maior, vê isso em Piripiri, vê isso em Piracuruca, vê lá em Parnaíba, todo o cenário está acontecendo isso. Então são duas correntes políticas que são majoritárias hoje no Estado, que estão, vamos dizer assim, se contrapondo, né, pela primeira vez. Acho que em parte pela influência da mudança que aconteceu a nível nacional, com a questão da eleição do presidente Bolsonaro, acho que isso começa a refletir os cenários políticos locais. Talvez isso não signifique dizer que progressistas vá apoiar ou não uma reeleição do presidente de 2022, mas significa dizer que já existe uma alternativa lá naquele partido que é outra além do PT, né? Vamos dizer assim, que é outra além do PT. Mas o fato que faz a gente pensar, e é o que a gente está dialogando, é realmente essa questão de 2022.
Você conferiu aí realmente uma sonora, uma fala de Fábio Sérvio, ex-candidato ao governo do estado do Piauí, falando, explicando, na realidade, Eliezer, ele está reorganizando o PROS aqui no estado, mas estuda a possibilidade de sair do partido que ele está organizando para se filiar ao PP. Tudo isso para ser contra ao que se chama, né, popularmente se chama aqui em todo o país, de antipetismo. O que se quer é realmente quebrar esta hegemonia do Partido dos Trabalhadores no Palácio de Karnak. É isso mesmo? É o antipetismo ganhando força novamente no estado do Piauí? Sim, o antipetismo que foi preponderante nas eleições presidenciais de 2018. Boa parte da população votou no presidente Bolsonaro não por ser um grande idealista ou o melhor dos gestores, mas por ter um discurso de confronto em relação ao Partido dos Trabalhadores, até então dominante no cenário político nacional. Fábio Sérvio, em 2018 também, foi candidato a governador do estado do Piauí pelo PSL, à época o mesmo partido do presidente eleito Jair Bolsonaro. Então, ele mantém o seu discurso, a sua linha de direita, contra os governos comunistas, de esquerda, aí este embate ideológico. E aqui no estado do Piauí, ele confessa que as estratégias assumidas nestas eleições municipais de 2020 precisam estar em compasso com 2022. Os partidos não estão fechando acordo simplesmente para este ano, mas já avisando 2022 e até 2024. Daí, então, a preocupação com a coerência desde já. 2024 já se fala? Já se fala em 2024. É importante lembrarmos também, aliás, aqui no caso, Fábio Sérvio, mesmo sendo uma novidade na política, teve um desempenho bastante impressionante nas eleições de 2018, não é isso? Melhor do que o senador Elmano Ferrer para governo do estado. Agora sim, vamos ver o material que você produziu na manhã de hoje na Câmara Municipal de Vereadores, falando sobre essa possibilidade, sobre esse escambo de partido que está sendo promovido pelos parlamentares com mandato lá naquela casa. No ar. Prestes a apoiar e serem apoiados por pré-candidatos a prefeito já apresentados, vereadores que vão buscar a reeleição em Teresina assumem novos rumos partidários, como o vereador Nilson Cavalcante, que deve seguir para o PSL. Estaremos lá, dia 17 será a nossa filiação, de outros colegas nossos. Nós iremos fazer uma grande campanha com expectativa de eleger uma bancada satisfatória para a próxima legislatura. O partido tem uma expectativa de candidatura própria ou segue na base do prefeito? Bom, a gente discute ainda, mas senão nosso caminho possivelmente será a base do prefeito. Nós estamos todos aliados dele hoje. Se não viabilizar uma candidatura que tenha condições de disputar para valer, seremos, certeza, aliado do prefeito Firmino Filho. O que lhe atraiu no PSL? Todo mundo procura sobrevivência, é a palavra de ordem, sobrevivência. Nós estamos construindo uma base com a possibilidade de eleger 3, 4 vereadores e a gente entende que temos possibilidades reais de disputar nesse nível. Joninha também acaba com as incertezas e confirma a troca do Avante pelo PSDB, mesmo insatisfeito com a possibilidade de Silvio Mendes não ser o candidato do grupo. Éramos do PSDB, aí fomos para o Avante para disputar a eleição de deputado federal. Obtivemos 25 mil votos, né? Tivemos 20 mil votos em Teresina e 5 em todo o estado. Por isso, não conseguimos a eleição, mas agora o prefeito Firmino Filho nos chamou para voltar ao PSDB, ao Ninho Tucano. Nós tínhamos uma preferência, que todo mundo sabe, o Brasil sabe, o Piauí, Teresina sabe a nossa preferência, que era o doutor Silvio Mendes. Mas como não foi escolhido, o candidato que o prefeito escolher, nós somos um grupo e vamos partir unidos. Insistente em permanecer na base do prefeito Firmino Filho, Enzo Samuel deve deixar o PCdoB. O parlamentar procurou o Solidariedade, que não aceitou a sua filiação. São coisas que às vezes aparecem, mas não existe qualquer aresta entre o Solidariedade e a minha pessoa. Pelo contrário, o que existe é um respeito, inclusive existe a deputada federal Marina, que eu tenho um grande apreço lá dentro. Além do Solidariedade, teria algum outro partido que lhe atrai nesse momento, que lhe garanta uma viabilidade eleitoral? Olha, eu acho que o momento é de tranquilidade, é de conversar, é de diálogo, né? Vamos estar conversando bastante, dialogando bastante. E no momento necessário, a gente está tomando a decisão cabível.
Assediado pelo seu atual partido, o PSDB, o presidente da Câmara, vereador Jeová Alencar, reafirma que vai sair do Ninho Tucano para reforçar a base de Doutor Pessoa no MDB. Sou ligado ao grupo do presidente Temístocles. É natural que o nosso caminho é o MDB. Tá aí o decidido Jeová Alencar. Sim, postura firme. O PSDB, de uma forma ou de outra, ainda tenta garantir a presença em seus quadros do presidente da Câmara Municipal de Teresina, mas está aí a declaração firme e aberta do vereador Jeová Alencar, que deve, de fato, no dia 19 deste mês, se filiar ao MDB de Temístocles Filho. Eliezer, Enzo Samuel sempre muito enigmático, nunca responde diretamente nenhuma pergunta que é feita a ele sobre a situação dele atualmente no PCdoB. Inclusive, nós sabemos sobre a situação dele, sobre a tentativa de filiação à Solidariedade, por exemplo, por Evaldo Gomes, nunca por ele. Mas ele sempre muito enigmático, né? Sim, prefere não antecipar, não se precipitar, não colocar em parte ou de forma completa aquilo que pretende fazer. De qualquer forma, está bastante desconfortável no PCdoB, o partido já lançou sua chapa de pré-candidato sem contar com ele. Ele, de fato, procurou um diálogo, uma aproximação, uma migração para o Solidariedade do deputado Evaldo Gomes, mas o partido, por uma questão de estratégia já assumida, rejeitou a presença do vereador Enzo Samuel, pelo fato dele ter mandato. O partido e outros também grupos políticos têm rejeitado em seus quadros a vinda de vereadores com mandato. Eliezer, todo mundo explica o seu motivo, fala de admiração pessoal, fala de plano político, fala de plano de poder, mas eu acredito que a frase que mais resume toda essa possibilidade, essa mudança de partidos que vai acontecer ainda nesta... poderá acontecer ainda nesta semana, já que a janela se abre nesta semana, foi a do vereador Nilson Cavalcante. Tudo não passa de uma questão de sobrevivência. O experiente Nilson Cavalcante foi o mais sincero aí desses que se apresentaram hoje à nossa reportagem, né? Colocou que a prioridade é sobreviver. Antes de pensar no todo, seja no todo como um partido, ou até mesmo na gestão que pode ser feita na cidade, cada um pensa primeiro em si, na sua sobrevivência política. Ninguém quer perder uma eleição ou uma reeleição. E na Assembleia Legislativa do Estado do Piauí, o que é que repercutiu por lá? Olha, nós identificamos a presença de algumas pessoas notáveis na política do Estado do Piauí, hoje na Assembleia Legislativa. Entre elas, a prefeita de São Raimundo Nonato, Carmelita Castro, que responde a um processo que pede a sua cassação por alguns motivos que nós vamos entender melhor agora na reportagem. A prefeita Carmelita Castro, do município de São Raimundo Nonato, é acusada de abuso do poder econômico e político e conduta vedada nas eleições de 2016. O processo foi movido junto ao Tribunal Regional Eleitoral do Piauí por integrantes do grupo de oposição à gestora, que se mostra tranquila e convicta de suas ações. Estou bem tranquila, sempre estive muito tranquila, até porque sei do que fiz, sei da minha ação. Eu digo a vocês, não tem nenhuma gravação, não tem uma foto, não tem um depoimento de ninguém nos autos do processo dizendo que Carmelita teve em tal lugar, que Carmelita fez tal promessa. Isso não existe. Eu desafio aqui, não gosto nem de usar essa palavra desafio, mas eu digo aqui a vocês que não existe isso. O processo também envolve seu marido, o deputado estadual Hélio Isaías, ex-secretário de Defesa Civil. A acusação quer que o parlamentar se torne inelegível, o que para ele é um pedido sem fundamento. Nós estávamos como secretário de Estado, o governador encaminha as suas demandas para as secretarias e nós, como gestores, temos que executar. Executamos não especificamente no município de São Raimundo Nonato. Se você avaliar, são as ações feitas pela Secretaria Estadual de Defesa Civil no território piauiense, na área do semiárido. A área do semiárido, São Raimundo Nonato, está inclusa nela. Há necessidade do apoio do poder público. A defesa de Carmelita Castro e Hélio Isaías pediu ainda o afastamento do desembargador Francisco Antônio Paes Landim do julgamento do processo. Isso considerando que o seu irmão, o deputado José Francisco Paes Landim, é pré-candidato a prefeito de São Raimundo Nonato.
A nossa defesa fez esse pedido porque não foi o deputado Hélio Isaías que lançou o deputado Paisandinho. Ele, desde o ano passado, novembro, vem dizendo que será candidato a prefeito do município de São Ramonato. A imprensa do Piauí já tem todo esse conhecimento. Não, nós não estamos inventando coisa. E, por coincidência, o seu irmão é presidente do Tribunal Regional Eleitoral. Nós não estamos aqui querendo causar constrangimento de ninguém. Pelo contrário, nós queremos seguir a linha normal do raciocínio. A defesa deve recorrer a todas as instâncias da Justiça Eleitoral. Se por acaso o resultado for desfavorável a mim, eu tenho a outra instância que é a Brasília. Então irei a Brasília. Acredito que isso termine por aqui. Aí, Eliezer, para quando ficou a apreciação desse processo? Deveria acontecer hoje, mas o relator do processo pediu para que fosse adiado para a próxima terça-feira, dia 10 de março, quando todas as partes devem se apresentar ao Tribunal Regional Eleitoral do Piauí. Eliezer, muito obrigado. Boa tarde para você, o coronavírus. Boa tarde. Tudo de bom? Política do dia?